A Casa do Hip Hop Adão de Carvalho realizou em sua sede, no bairro Alvorada, 2 dias de movimento cultural, com apresentações artísticas, danças, grafitagem, competição de skate e exposição de rádios, sendo o evento realizado em parceria com a Prefeitura de Barretos. Um dos organizadores, o ativista cultural Zion, falou sobre o evento e também sobre as atividades desenvolvidas na casa, convidando a juventude a conhecer. Cerca de 500 pessoas, 2 dias de evento, diversas atrações. Tivemos os 4 elementos do hip hop aqui vivos, ativos e a população acompanhando esse trabalho. A casa é aberta a toda a população, é totalmente gratuito, todas as atividades. Fora os elementos do hip hop, nós temos diversas outras atividades e para participar é só vir aqui fazer a inscrição. É na rua 40, número 70. À frente da competição de skate, Vitão disse estar surpreso com o número de jovens barretenses que se interessam pelos movimentos oferecidos pela Casa do Hip Hop. Tem gente que chega aqui e vem cumprimentando, puta, isso eu nunca vi. Aí chega outro, e aí Vitão, e aí Marcelo? Então a gente pensa que tem um certo público, quando vai ver é um público muito maior, completamente diferente. E eu tenho certeza que isso aí vai aumentando a cada dia que passar. Prestigiando tudo que foi oferecido pelos organizadores, Barão, como é conhecido o jovem entrevistado, mostrou maturidade em exaltar a cultura e incentivar o jovem a se manifestar em meio aos acontecimentos atuais do país. A princípio, como é a inauguração, fica evidente que os que mais estão aí são os que são militantes mesmo, que estão sempre na cena do underground, do corre pela cultura. E a importância disso aí é se aculturar, é lógico, é estar sempre antenado com o que está acontecendo no mundo. É um lugar onde que vai se promover debates e conversas e coisas sempre evolutivas em relação à cultura. Que eu acho que principalmente no momento que a gente está vivendo no Brasil aí, cultura é extremamente importante, né, cara? Destaque também para o cantor Mano Jordan, que falou e mostrou a sua arte, nos dando uma palhinha de sua apresentação. Eu fui refém do medo, mas venci de teimoso, correndo pra ser alguém e cavando pra achar os ouro. Lutando por mim, eu quase perdi meu pescoço, mas o que é meu, eu nunca quis tirar dos outros. Ideia reta não, isso é só os papo truta. Minha ideia é esplanada, mas os papo não faz curva. Dentro dessa terra sempre estava os preto. Um coitado invadiu, quem descobriu foi o Pedro, vivendo de cabresto, pior que animal, engaiolado desde cedo, mas sem ser o marginal. Os navios que me transportavam na antiga, irmão, eles ainda existe, se chama Camburão. Era suor ou lágrima, isso eu não sabia. Não importa como eu estava, eu tinha que servir a chia. O negro do necrotério, foi assim que gerou. Então respeite os meus passos, pois é preta a minha cor. Ajuda meu compromisso.